Não. Essas são úteis, mas bem amargas. Você tá por aí? Precisa de ajuda? Foi você que sobreviveu à provação. Sim, eu preciso. 10 anos atrás, meu irmão foi exilado. A sentença acabou, mas ele não voltou. O acampamento estava vazio e cheio de sangue. Farei o que puder para achar seu irmão. Mesmo? Deixei com você. Não vou atrapalhar, eu sei me esconder. Sou mais rápida sozinha. Se é assim que tem que ser, só o encontre. Por favor. Dá pra sentir o solo ficando macio.
galopes. Posso testar o dispositivo de conversão neles. Tenho que ir com cuidado. Não cheguei até aqui para ser pisoteada por um rebanho assustado. Não tá hostil. Parece que aí vamos nós. Bom, garoto. Agora sim. Esse galope é rápido. É melhor que caminhar. É melhor tentar converter outros tipos de máquinas. Nem todas servem de montaria, mas posso achar um uso para elas. Somos de luta. Do lado de fora dos portões, os portões foram arrebentados. Tome cuidado! Tragam mais perto! Mais perto! Val, suponho. Estou vendo coisas. Ou você estava montada naquele galope quando entrou pelo portão? Eu tava. É difícil de explicar. Imagino mesmo. Vivemos tempos estranhos. Nós, sobreviventes. Reconheço você, é claro. Eloy, a exilada que venceu a provação. Que bom que você sobreviveu aos ferimentos. A grande matriarca Tirsa disse que sabe o caminho até Meridiano. A capital do Solar de Karja? Você busca exílio? Não. Um traidor chamado Olin. As matriarcas me nomearam emissária para ir atrás dele. Ah. Então você deve ir para o norte, para a coroa da mãe. Se chegar lá, fale com Maurea. Ela indicará o caminho. Se eu chegar lá? O caminho é perigoso. Desde o massacre do bando de guerra, não há patrulhas nem proteção nas fronteiras. Não temos chefe de guerra como líder. Não é isso que o Rash faz? Ah, só porque a Sona desapareceu. Eu mesmo iria procurá-la, mas ela me mandou cuidar do portão com a minha vida. E aqui estou. Você disse que o caminho é perigoso. Que tipo de perigo? São tantos que é difícil dizer.
Os assassinos estão à solta e conseguiram corromper as máquinas, semeando o caos. É, já vi pessoalmente. Bandidos também. Matadores que invadem as fronteiras para nos caçar. Tem um acampamento nas ruínas de metal rio acima. Acho que preciso fazer mais flechas. Eu preciso ir embora. Eloy, antes de fazer a jornada para a Coroa da Mãe, existe alguma chance de você procurar pela Sona? A tribo precisa da liderança dela. Eu mesmo poderia ir se ela não tivesse me mandado cuidar do portão a qualquer custo. Onde a viram por último? Onde o bando de guerra foi massacrado. Área de mata depois da sede do diabo, desse lado do rio. Siga os rastros dela a partir de lá. Ela foi atrás dos assassinos que atacaram a provação, mataram quem amamos e tentaram matar você. Entendi, Varl. Verei o que faço. Deus te proteja. Minha vida toda. Nunca saí do enlace. O mundo ficou maior. E também mais perigoso.
cadáver perto dele? Há perigo à frente, garota. Perigo pra você, forasteiro. Essa área é dos Nora. Sim, sim, sim. Transgredir está sujeito à pena de morte. Frase estranha, a pena de morte. Viu? Ninguém sente pena desse aqui. Quem era ele? Um ladrão. Escravizador assassino. Do tipo que suja o nome de bandidos honestos. Val me disse que haveria emboscadas de bandidos na estrada. Bem, nem tudo são flores. Eles nem sempre vêm até você. A maioria acampa lá e se senta como mosca na ferida. A menos que alguém faça algo sobre isso? Gosto de você. Sigo o rastro de fumaça do outro lado das ruínas. Estarei lá. Meu foco está captando outro tipo de sinal. Será que dá para analisá-lo? Essa ruína deve ser a sede do diabo. Uma cidade dos antigos. Do mundo metálico. Thank you.
Deve ter uma forma de converter essas coisas. Deve ser o local onde o bando de guerra foi massacrado. Tanta destruição. Muitas marcas. Talvez a chefe de guerra tenha deixado algo para trás. Alguma pista de onde ela foi. Os Nora conseguiram derrotar um corruptor. Mas os assassinos já o tinham usado para mandar outras máquinas contra eles. Enviaram um bando delas ladeira abaixo.
Valente, fale comigo. Já levaram os mortos e feridos. Não há mais nenhum valente ou curandeiro aqui? Só eu. Você tá ferido. O que houve? É tudo. Tá uma loucura total. A chefe Sona mandou eu voltar pra relatar. Não sirvo ferido assim. Vol me disse que a chefe seguiu os assassinos. Ela os achou? Seguimos os rastros, mas não paravam de mandar máquinas corrompidas nos atacarem. Meus ferimentos começaram a pesar. Então a chefe de guerra me mandou avisar os outros que ela continuava lutando. Você estava aqui quando o bando sofreu a emboscada? Sim. Achei que mais nada poderia ser pior depois da provação. Mas foi engano. A chefe ficou para trás, organizando a retaguarda. Ansiosos por vingança, os valentes da fronte caíram na cilada. Dezenas mortos em minutos. Se a Sona não tivesse nos reagrupado, ninguém teria sobrevivido. Val me enviou atrás da Sona. Você sabe onde ela está agora? Tudo o que sei é onde nos separamos. Na torre, de metal, ao sudeste das ruínas da sede do diabo. Busque a elevação atrás dela, com um só rochedo. Irei até o enlace relatar o que sei para Val e os outros. Que a mãe de todos te dê forças. Sozinha, será útil. Espaço. Meu foco está captando outro tipo de sinal. Será que dá para analisá-lo? Não sei converter essa máquina ainda. Preciso descobrir como faz. Ainda estou recebendo um sinal do meu foco. Um pescoção.
Do jeito que o Rost descreveu. O sinal deve estar vindo da cabeça dele. Então preciso chegar lá em cima. Não posso levar mais. Acho que consigo saltar sobre o pescoção daqui. Thank you.
Beleza. Agora só preciso chegar até a cabeça dele. Para um remédio antigo.